O áudio tá bom? Ariane, Jennifer Menezes. Pronto. Foi. Vamos lá, então. Gente, a minha proposta, né, para essa aula de hoje foi realmente trazer um conteúdo relevante para vocês, não só do ponto de vista de vestibulares, Enem e tal, mas como do ponto de vista da vida, né? Afinal de contas, a gente está vivendo um momento muito caótico, e aí conhecimento faz bem, né? Para a gente não cair em fake news e tal, tudo mais. E aí eu escolhi o programa de saúde, só que antes de a gente entrar no assunto da aula, eu gostaria de dar um aviso para quem está chorando. Deixa eu ver, eu estou apanhando um pouco. Para quem está chorando assim como a Gretchen. Por quê? Diferentemente do que vocês acham, vai haver Enem. Tá? Por mais que a gente está meio que lutando agora, né, para que haja o adiamento do Enem, mas vai haver Enem e você precisa, mesmo em quarentena, estudar. E aí, para quem quer ter uma chance de estudar com a gente, estão abertas as turmas de maio. E aí, quem se cadastrar agora, quem se matricular agora, vai ter acesso a todo o conteúdo, né, que a gente está colocando na plataforma e tal, e vai começar em maio, se Deus quiser, e a quarentena acabar. Beleza? Então, você vai iniciar agora e mesmo que você comece em maio, você vai ter acesso a todo o conteúdo de abril e março. Beleza? E aí você pode ficar feliz, assim como a Gretchen. E eu, você vai ter a honra de ter aula com a Rainha da Biologia. Veja que lindo, né? E aí, vamos lá. Mas aí, vamos lá, chega de blá blá blá, chega de enrolação, né? Vamos pro que a gente veio fazer aqui hoje. Bem, o objetivo da aula de hoje, como eu já falei para vocês, é desmistificar um monte de groselha, um monte de fake news, porque cada um que eu escuto, que eu vejo no Instagram, cada vez eu fico, gente, como é que alguém pode pensar num negócio desse? Eu acho que travou, né? É porque resolveu chover aqui e a internet não fica tão boa, né? Estão ouvindo o barulho da chuva? Pois é, resolveu chover aqui. Mas vamos lá. O YouTube aqui resolveu parar. Mas vamos lá. O objetivo da aula de hoje é desmistificar as groselhas espalhadas por aí, né? Tem muita coisa, e tem muita coisa que eu vejo no Instagram que eu fico, gente, socorro, como é que alguém pode pensar nisso? Uma das groselhas que a gente fala por aí, que a gente escuta por aí, é que vacina causa autismo. Vacina não causa autismo. Deixa eu abrir, fechar e abrir de novo o YouTube, porque aqui tá carregando. Espera aí. Rapidinho, gente. Na casa de vocês também, quando sobe a internet, para? Porque aqui tá pau, viu? Tá pau. Tá complicado aqui. Pronto, vamos lá. Vacina não causa autismo. Uma outra fake news, uma outra groselha que está se falando por aí é que não é porque uma doença está erradicada que ela não pode aparecer novamente. A gente tem um caso, por exemplo, do sarampo. O sarampo era uma doença que estava até então erradicada, que ninguém tinha mais notícia, e ela no ano passado a gente tem ouvido registros de casos de sarampo. Então, não é porque uma doença está erradicada que a gente não deve mais tomar a vacina contra ela. Ela pode sim voltar, caso a gente não tome as medidas necessárias. E a mais trágica de todas é que a Covid-19, a vacina, não é uma armadilha do comunismo para atacar o governo. Por favor, por gentileza, não falem isso. Então, meu objetivo hoje é que armar vocês de conhecimento, não só para fazer a prova do Enem, a prova do SSA, mas como para a vida, tá? Para vocês, quando ouvirem isso, não saírem espalhando em grupo do WhatsApp da família. Beleza? E aí, uma frasezinha de efeito. Conhecimento é a maior arma contra a falta de informação. Então, quando você sabe, não tem ninguém que lhe tire esse conhecimento. Beleza? E aí, para entender o problema de saúde, né, a gente tem que entender alguns conceitos que a maioria da galera se atrapalha, né? Se confunde, chega na hora da prova, fica nervoso e tal. E aí, a gente vai falar aqui para você nunca mais errar. Primeiro que, quando a gente fala de programa de saúde, a gente quer falar de saúde. E o que é que seria saúde? De termos gerais, saúde seria, em termos clínicos, na verdade, saúde seria o estado de complexo, de complexo, bem-estar físico, mental e social. Não adianta só a pessoa ter saúde física se ela não tem saúde mental. Então, os três, costumo dizer que saúde é os três pilares andando juntos, em equilíbrio. Bem-estar é um complexo de bem-estar físico, mental e social. Os três juntos.
Mas, de forma bem generalizada, a gente poderia dizer que saúde seria a ausência de doença. E aí, como doenças, a gente caracteriza as doenças físicas e as doenças mentais. Beleza? Porque, como eu falei, não adianta você ser saudável fisicamente se você tá, sua mente está doente. Você está com depressão, você está com outras doenças que afligem sua mente. Beleza? E aí, a gente pode ter dois tipos de doença muito comuns. A gente pode ter as doenças que a gente chama de doenças infecto-contagiosas ou doenças infecciosas e as doenças crônicas. Raquel, qual é a diferença? Deixa eu afastar aqui rapidinho. Deixa eu colocar mais para cima. Tá. E as doenças infecciosas são aquelas doenças causadas por vírus, bactérias, protozoário, tá? E as doenças crônicas é, por exemplo, asma, bronquite, rinite, hipertensão, diabetes, obesidade. Então, a doença crônica é aquela que o indivíduo vai ter, uma vez com aquela doença, o indivíduo vai ter que conviver pelo resto da vida. Por exemplo, minha mãe tem hipertensão. A hipertensão é uma doença que ela tem que tomar remédio o resto da vida, porque senão ela pode ter o pico e sofrer um infarto, por exemplo. Então, é uma doença que ela tem que lidar o resto da vida dela. Já as doenças infecciosas são aquelas doenças que o indivíduo pode ter acometido nesse momento, mas depois de um certo tempo passa. Exemplo, de manhã eu estava com um pequeno problema intestinal, né? Eu até pensei, meu Deus, como é que vai acontecer essa aula de hoje se eu estou aqui de chicotinho no banheiro? Socorro, que isso poderia acontecer em qualquer dia da quarentena, logo hoje que é o dia da minha aula. Mas aí eu tomei chazinho, tomei um remedinho e melhorei. O que aconteceu? Muito provavelmente eu fui acometida por uma bactéria que me causou problemas intestinais, fazendo com que eu fosse no banheiro mais do que o costume, né? Então, aí perceba aqui, eu peguei, contraí a doença, eu tomei remédio contra a doença e logo já estou aqui melhor. Tanto é que eu estou aqui falando com vocês. Então, doença infecciosa é aquela doença que a gente contrai, mas existe cura. Algumas curas são mais lentas do que outras, mas existe a cura. Já a doença crônica é aquela doença que o indivíduo vai ter que conviver pelo resto da vida. Beleza? De maneira bem geral, eu espero que esteja dando para acompanhar. Eu estou falando rápido, gente. Por favor, me digam que às vezes eu me empolgo falando, né? E é um pouco, né? Eu gosto... Tem um... Bia, você está aí, Bia? Você não falou nada no chat? Então, se eu estiver falando muito rápido, por favor, Raquel, volta, porque eu não entendi. Vamos lá. Então, esses dois tipos de doença. De maneira geral, as doenças infecciosas são as mais cobradas. Vamos lá. O Enem pode cobrar os dois tipos. Por exemplo, eu já vi questão falando de obesidade, hipertensão. Mas as doenças infecciosas são mais comuns. Inclusive, ano passado, caiu uma questão sobre vacina. Bem, as doenças infecciosas, elas podem se comportar, se espalhar de algumas maneiras. E aí eu quero que você preste atenção no seguinte, que eu vou tentar ser um pouco didática aqui com vocês. Vamos lá. Vou colocar como exemplo de doença infecto-contagiosa a gripe, tá? A influenza. A gripe é uma doença causada por um vírus, tá? Que todo mundo, alguma vez na vida, já contraiu gripe, né? Aquele blá, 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 blá todo. Massa. Então, a gripe, eu posso ter a gripe de maneira... A gripe pode se comportar como um surto ou como uma epidemia. Vamos lá. Como um surto é aqui. Vamos pegar aqui meu bairro, Águas Compridas, Olinda. Águas Compridas. Nesse momento, eu estou tendo um surto, um aumento repentino dos casos da gripe. Só que repare que é em Águas Compridas, é numa região bem delimitada. Então, eu chamo isso de um surto. Então, a gripe, nesse momento, ela aumentou o número de casos bruscamente, ninguém soube explicar o porquê, e ela aumentou significativamente numa região específica, num bairro específico, que no meu caso aqui é Águas Compridas, mas, por exemplo, poderia ser o Derby. Ah, no Derby houve um aumento significativo dos casos da gripe. Então, no Derby está havendo um surto da gripe. Então, surto é quando uma doença se espalha, se abrange de maneira significativa num determinado local, beleza? Então, vamos colocar agora mais bonitinho. Surto é quando tem um aumento significativo
do número de casos da gripe numa região específica. Beleza? Aí vamos lá. Isso é o surto. Agora vamos supor que Águas Compridas, Casa Caiada, vários bairros de Olinda, junto com vários bairros de Recife, sofreram abruptamente com aumento de casos do número da gripe. Aí eu tenho uma epidemia. Então, repare que epidemia é algo mais geral. Eu tenho mais de um município, Olinda, Recife, que estão nesse exato momento sofrendo com um aumento abrupto do número de casos da dengue ou da gripe. Então, nesse caso, eu tenho uma epidemia. Então, quando eu coloco assim, Pernambuco é o conjunto de várias cidadezinhas, né? Aquelas várias cidades de Pernambuco estão sendo acometidas pelo aumento do número de casos da gripe nesse exato momento. Então, eu tenho uma epidemia. Beleza? Eu posso ter essa epidemia a nível Pernambuco regional ou a nível maior, por exemplo, Nordeste. Tudo bem? Então, como a gente costuma dizer assim, a dengue, ela é epidêmica do estado. Um exemplo. A dengue, ela é uma epidemia, ela está sendo uma epidemia no estado de Pernambuco. Significa dizer que naquele momento aconteceu, está acontecendo um aumento abrupto do número de casos da gripe. Beleza? Já uma pandemia é quando naquele momento, nesse exato momento, está acontecendo, por exemplo, se eu pego a gripe, não vou nem pegar a Covid-19, que é muito batido, mas a gripe eu estou tendo Brasil, África e Austrália, três continentes diferentes que estão sofrendo um aumento abrupto do número de casos da gripe. Então, pandemia, reparem o seguinte, esse prefixo pan significa total. Então, total, mais de um continente, mais de um continente está sofrendo ao mesmo tempo o ataque, um surto, um aumento expressivo do número de casos da dengue. E a gente pode relacionar isso com Covid-19, obviamente. Então vamos lá. O que está acontecendo com a doença Covid-19? A gente está identificando um aumento do número de casos da Covid-19 em mais de um continente. Europeu, americano e o chinês. Mas eu acho que o chinês já está se recuperando. Mas vamos colocar a China e o asiático. Então, reparem que são mais de um continente que eu estou tendo um aumento expressivo do número de casos da Covid. Isso é uma pandemia. Beleza? Gente, minha internet tá péssima. Tá aqui só carregando. Eu espero, de verdade, que vocês estejam entendendo essa aula, porque eu acho muito importante. Inclusive, galera, esses conceitos podem cair... Oi, Bia! Podem cair para vocês no Enem, beleza? Ele saber, querer que fosse diferente... Não, mas ele pode dar um caso... E aí, através daquela doença, você identificar se aquilo é uma epidemia, um surto ou uma pandemia, beleza? Então, surto é um aumento localizado, no local. Epidemia é quando eu tenho mais de um local, ao mesmo tempo, sofrendo um aumento expressivo de tal doença. Pandemia é um negócio mais geral, é quando aquilo ali aumenta-se mais de um continente, beleza? Ah, Raquel, mas o que é endemia? Então, galera, quando a gente diz assim, a malária... É uma doença endêmica do estado do Pará. O que que significa isso? Que a malária sempre está presente no Pará. Ou seja, eu sempre vou ter um casinho ou outro lá de pessoa com malária. A doença não some, é endêmica lá da malária, até porque lá do Pará. Até porque lá no Pará eu tenho vetor, eu tenho vírus, e tudo contribui para que eu tenha um caso ou outro esporádico de malária. Raquel, a malária pode se comportar como um surto? Pode. Normalmente a gente tem assim, a gente diz assim, a dengue, ela se comporta como um surto, como uma epidemia em Pernambuco em determinados meses do ano. O que é que eu quero dizer com isso? A dengue sempre está presente aqui dentro, sempre. Mas em determinados meses, como janeiro, fevereiro e março, eu tenho um aumento significativo do número de casos da dengue. Então, nesses meses, janeiro, fevereiro e março, eu tenho que ter uma atenção maior, porque eu posso abruptamente aumentar o número de casos da doença. Beleza? Então, endêmica significa dizer que a doença sempre está ali. Agora, surto, epidemia, pandemia é como a doença se comporta. Então, a dengue, janeiro, fevereiro, março, tem um aumento abrupto. Então, a dengue
já estava no local, mas eu tive um aumento significativo em tais meses. Então, eu tenho uma epidemia. Então, aí ela já está se comportando como epidemia. Beleza, galera. Eu coloquei um exemplo aqui de uma finha da doença de Chagas, inclusive que o meu amigo Arthur vai falar na próxima semana, ou na quinta-feira, eu acho. E aí, repara comigo. A doença de Chagas, ela é endêmica na região latino-americana, que é essa região aqui, ó. Nordeste do Brasil, aí pega aqui Uruguai, Argentina, Bolívia. O que eu quero dizer com isso? É que nessa região aqui, eu sempre vou ter casos de doença de Chagas. Mas a doença de Chagas pode se comportar como epidemia? Pode. Beleza? Desde que haja um aumento significativo no número de casos. Beleza, galera? Tudo bem? Posso passar? Tirem print dessa imagem, tá? É bom que vocês consigam diferenciar surto, epidemia, pandemia e endemia. É fundamental você saber diferenciar isso, beleza? Já colou no Enem uma questão sobre a malária, e aí ele pediu exatamente isso. A malária é uma doença endêmica do estado de Pará. Do Pará. O que é que significa isso? Que ela sempre está lá presente, beleza? Agora, ela pode se comportar como epidemia? Pode, desde que eu tenha um aumento expressivo no número de casos de malária lá. Beleza, galera? Foi? Deixa eu passar aqui. Aí, como a gente fala assim, ó, malária, dengue, gripe, todas as doenças são causadas por por alguém, né? Por algo ou alguém. Quando a gente diz que a malária é causada por um vírus, a malária é causada por um protozoário, a dengue é causada por um vírus, eu quero dizer que tanto o protozoário como o vírus são antígenos. Então, o que é isso? Antígeno é qualquer partícula, molécula ou organismo vivo que, quando introduzida no organismo vertebrado, vai produzir uma reação imunológica. Então, por exemplo, quando eu sou infectada com o vírus da dengue, esse vírus vai desencadear comigo uma reação. Essa reação vai ter como produto a formação de anticorpos. Então, antígeno é um vírus, é um organismo vivo, uma partícula ou uma molécula, deixa eu tirar aqui, e quando introduzida em um organismo vertebrado, vai produzir uma reação imunológica. Só presta atenção numa coisa, tá? Quando eu digo assim, ó, vai produzir uma reação imunológica, eu quero dizer assim, o antígeno, ele não é só o vírus, a bactéria ou um protozoário. O antígeno é qualquer partícula ou molécula que vai desencadear uma reação imune. Por exemplo, quando eu digo assim, o botulismo é causada por uma toxina de uma bactéria. Pergunta, quem é que causa o botulismo? A toxina ou a bactéria? A toxina. Por quê? Eu posso entrar em contato com a bactéria, mas não com a toxina dela. Se eu me tratar com a bactéria, eu vou sofrer com botulismo? Não. Então, quem é o meu antígeno? A toxina. Então, o antígeno não é só um organismo vivo. É qualquer partícula, qualquer molécula que, quando introduzida num organismo vertebrado, vai produzir uma reação imunológica. Beleza? Então, a gente costuma dizer que o antígeno... Deixa eu pegar aqui a canetinha, deixa eu ver se eu acho, né? Minha gente... Cadê? Pronto. O antígeno, a gente costuma dizer que é um termo geral. Ele generaliza qualquer partícula que, quando em contato... Minha gente, isso aqui não sai daqui, não, é? Ai, socorro. Que, quando em contato... Deixa eu tirar aqui, pronto. Que, quando em contato com um organismo vertebrado, por exemplo, eu, vai produzir uma reação imunológica. Beleza? Foi, né? Então, esta reação imunológica tem, por fim, a produção de anticorpos. Vamos lá? Vamos prosseguindo aqui. Meu computador, ele travou um pouquinho aqui, mas eu tenho certeza que ele vai passar uma hora. Eu tô aqui suando. Então, peraí, que alguém perguntando aqui uma coisa. Então, depois que o antígeno se introduz no organismo, este último sempre vai ser imune ao primeiro? Exatamente. Quer ver uma ideia bem legal de tu entender isso? É que a gente, quando a gente fica gripado, nunca é pelo mesmo vírus da gripe. Então, por exemplo, eu tenho... É como se eu tivesse uma caixa, e dentro dessa caixa eu tenho vários vírus
do tipo influenza. Então, se eu já peguei o vírus tipo 1, eu nunca mais vou me contaminar com ele de novo, vou pegar o 2. Aí, se eu peguei o 1 e 2, eu nunca mais vou sofrer sintomas do 1 e do 2, vou sofrer do 3, e por aí vai. Então, é como se meu organismo, quando exposto a um antígeno, ele vai produzir uma reação imunológica, vai produzir anticorpos, de modo que eu nunca mais vou sofrer sintomas daquele mesmo antígeno. Beleza? Vou sofrer de um outro. Então, como existem vários tipos do vírus da gripe, então acaba sendo gripando mais de uma vez durante a vida. Tanto é que eu não sei se vocês repararam, mas, por exemplo, normalmente tem determinadas gripes que são mais fracas, tem determinadas que são mais fortes. Porque existem. O vírus também influencia, né? O poder de virulência do vírus também influencia, mas o teu estado imunológico também influencia muito. Que é o que, por exemplo, está acontecendo com a Covid-19. Então, quando a gente diz que idosos podem sofrer um pouco. Isso a gente está querendo passar aqui, não. Foi, peraí. Quando a gente diz assim que os idosos são mais acometidos, é porque o estado imunológico do idoso é um pouco diferente do nosso. Então, a maneira como ele vai reagir é diferente. Por ele já ser idoso, por ele ter uma série de outros fatores que vão, né, contribuir para a ação do vírus ou do antígeno, no caso do vírus. Beleza? Aí, vamos lá. Enquanto o antígeno é um termo geral, o agente etiológico ou o agente patogênico é o micro ou macro-organismo causador de uma doença, seja vírus, bactéria, protozoário e platelminto. Então, por exemplo, a toxina que causa o botulismo não é o agente etiológico, ele é um antígeno, beleza? Já, então eu poderia dizer que todo agente etiológico é um antígeno? Sim, mas nem todo antígeno é o agente etiológico. Beleza? Porque se for uma toxina, por exemplo, a toxina é uma partícula, uma molécula. Agora, a bactéria é o agente etiológico. Beleza? Então, por exemplo, a bactéria que causa a leptospirose. A bactéria é o agente etiológico. Beleza? Minha gente, me entende? Então, merda, eu tenho que ficar abrindo direto aqui a live do GM para conferir o que vocês estão falando. Olha, é difícil a vida do crente. Vamos lá. Beleza, até aí, galera. Tá dando pra copiar? Eu tentei ser bem sucinta nesse slide, até porque a gente tem pouco tempo, né? Vamos lá. E aí, uma coisa que vocês precisam entender. Não confundir com agente transmissor. Por exemplo, a galera tem mania de dizer assim, mosquito da dengue. Pelo amor de Deus. O mosquito não é da dengue. O mosquito é o agente que transmite o vírus da dengue. Então, por exemplo, quem é o agente etiológico da dengue? O vírus. Quem é que transmite, quem é o transmissor da dengue? O mosquito. Então, a Aedes aegypti é o vetor, o agente transmissor que vai transmitir a doença. Então, ele é um veículo, tá? Então, é como se fosse um metrô, por exemplo. Ali no GM, eu preciso pegar um ônibus para ir para casa. Então, o ônibus seria o mosquito, beleza? E aí, o ônibus seria o mosquito que levaria o vírus até mim. Beleza? Alguma dúvida? Peoples. Aí agora essa é a parte mais interessante, né? Tanto o agente etiológico, todo antígeno, como eu falei para vocês, tá? Todo agente etiológico, ele é um antígeno, mas nem todo antígeno é um agente etiológico. E aí o antígeno, ele tem como principal função desencadear uma reação, principal função não, né? Ele vai desencadear uma reação imunológica que tem, por fim, produzir os anticorpos. E aí, os anticorpos, o que, que são anticorpos? São proteínas de defesa contra cada antígeno. Então, os anticorpos são produzidos, são produto dessa reação imunológica que vai neutralizar o antígeno. Por exemplo, o H1N1, não, a influenza, né? Vou colocar a influenza tipo 1, tá? A influenza tipo 1 é um vírus que causa a gripe. Esse vírus, quando em contato com o meu organismo vai desencadear uma reação imunológica que vai produzir anticorpos para neutralizar o vírus, para neutralizar a influenza tipo 1, beleza? E aí, o que acontece? Qual é a grande magia? Esse
anticorpo, ele vai neutralizar a influenza do tipo 1, certo? E vai destruí-la. Só que esse anticorpo, ele é específico, ele é o produto, né, dessa reação imunológica que foi causada pela influenza do tipo 1. E o que, que vai acontecer? Esse anticorpo, neutralizou pela função dele, ele vai ficar guardado num conjunto de células que a gente chama de células de memória. E essas células de memória vão impedir que, por exemplo, se por um acaso, uma outra vez, eu entrar em contato com a influenza do tipo 1, meu organismo vai saber a receita correta de acabar com essa do tipo 1. Ou seja, eu não vou sofrer com os sintomas. Beleza, galerinha? Tá dando para entender? Beleza? E aí, quando a gente fala de imunização, né? Agora vai entrar a parte mais legal da aula. Quando a gente fala de imunização, a gente pode ter dois tipos. Então, a gente pode ter a imunização ativa, e essa imunização ativa é aquela que é produzida pelas nossas células de defesa. Então, por exemplo, a gente tem um conjunto de células de defesa responsáveis pela defesa do nosso organismo, né? Um grupo de células fagocita, o outro grupo produz anticorpos. O grupo que produz anticorpos são os linfócitos B, tá? Os linfócitos B são responsáveis por... vamos lá. Os linfócitos B são responsáveis por produzir um anticorpo que vai neutralizar o antígeno, tá? E aí, ativa é quando as minhas próprias células, elas produzem os linfócitos B, minhas. Partiu de mim, produzir os anticorpos. E aí, a gente pode ter isso de maneira natural ou artificial. A reação imunológica é uma reação do vírus e não de defesa. Não, Eduardo, a reação imunológica é uma reação de defesa. Defesa nossa. Quando em contato com o antígeno. E esse antígeno pode ser o vírus, beleza? Então, quando a gente está em contato com qualquer partícula, qualquer organismo, qualquer molécula, essa partícula, esse organismo, essa molécula vai desencadear uma reação imunológica, beleza? E então, a reação imunológica é uma reação de defesa nossa, parte das nossas células de defesa, beleza? E pode ser de maneira natural ou artificial. Exemplo, quando a gente já nasce com um quantitativo de anticorpos prontos. Então, é aquela velha história, né? O bebezinho nasce lá, tem todo o cuidado do mundo, porque ele chegou agora, né? Ele não entrou em contato com nenhum tipo de antígeno, mas, porém, ele já nasce com alguns tipos de anticorpos, beleza? E esses anticorpos estão ali prontinhos para defender ele contra alguns antígenos, porém, não todos, tá? A maioria dos antígenos que a gente vai adquirindo, a gente adquire ao longo da vida, à medida que a gente se expõe a esses antígenos. Vocês acreditam que, às vezes, na maioria das vezes, a gente se expõe a tanto antígeno, mas o nosso corpo, graças a Deus, é uma máquina tão perfeita que a gente não vai, né? Não, aí não fica doente com tudo que a gente se expõe. A verdade é essa. Agora, um outro, né, consegue driblar a lei das células de defesa e conseguem avançar um pouco mais. Mas elas estão ali continuamente trabalhando. E aí a maioria dos anticorpos a gente vai adquirindo ao longo da vida. Ao longo que a gente se expõe a esses antígenos. Por isso que a gente costuma até brincar, por exemplo. Deixa a criança brincar no chão. Porque ali ela está adquirindo anticorpos. Mas isso é a frase mais importante que eu já ouvi na vida. Porque à medida que a gente, né, vai se expondo ao ambiente, esses antígenos vão entrando no canto do nosso corpo e a gente vai produzindo anticorpos contra ele. Beleza? Então, natural é quando a gente já nasce meio que pronto, e artificial é quando, por exemplo, a vacina é um exemplo de imunização ativa artificial. Por quê? A gente toma a vacina para estimular as células de defesa a produzirem o quê? Anticorpo. Então, repara que foi algo de fora. A gente tomou um composto artificial que veio de fora, e esse composto artificial serviu, né, tem como finalidade estimular minha produção de anticorpos natural. Mas repara que não foi de maneira natural, né? Eu tomei algo, esse algo artificial desencadeia minha produção de anticorpos. Por isso que é ativa artificial. Beleza? Então, vacinas. E aí a vacina, aí vamos lá. O que que se trata a vacina? Pelo amor de Deus, Raquel. A vacina, como a gente falou, é um composto artificial
que contém o vírus atenuado ou morto, que vai ter como função produzir anticorpos. Vamos pensar no seguinte. Quando a gente toma a vacina da gripe, um exemplo, uma vacina da gripe, tá? E aí, essa vacina vai ter lá o vírusinho morto, o vírus atenuado da influenza, da gripe, tá? Vocês concordam comigo que esse vírus atenuado, mesmo sendo atenuado, é um corpo estranho? E como sendo um corpo estranho, vai desencadear uma reação imunológica. Concordam comigo? E aí, essa reação imunológica vai produzir o quê? Anticorpos. Esses anticorpos vão ficar gravados onde? Na minha memória imunológica. Ou seja, quando eu for contaminado de verdade, eu não vou sofrer com sintomas, porque meu corpo já vai saber diretamente acabar com aquele vírus. Beleza? Então, a função da vacina é estimular a produção de anticorpos que vai ter, por fim, gerar a memória imunológica. Beleza? Fica gravadinho lá. Aí, vamos lá. Então, a gente tomou a vacina, né? Repara comigo o seguinte. Vamos analisar esse gráfico aqui, tá? Repara o seguinte. Quando a gente toma a vacina, tá aqui, primeira aplicação, o nível de anticorpos, ele é baixo. Mas à medida que o vírus cai na corrente sanguínea, os anticorpos vão sendo produzidos pela nossa célula de defesa, o número de anticorpos vai fazendo o quê? Aumentando. Aumenta, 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 aumenta. Quando o vírus é de fato neutralizado, o nível de anticorpos volta a cair. Só que aquele anticorpo que foi gerado, ele foi guardado onde? Na nossa memória imunológica. Logo, quando a gente entrar em contato com aquele vírus, né, de verdade, nosso organismo não vai nem sofrer com sintomas. Por quê? Ele já vai saber o anticorpo certo de atacar aquele vírus. Beleza, galera? Então, a ideia... Eu tô suando aqui. Então, a ideia é mais ou menos essa. Então, a função da vacina é estimular, e às vezes cai muito esse tipo de gráfico no Enem. A função da vacina é estimular a produção de anticorpos para gerar a nossa memória imunológica. A função, na verdade, é esta. Beleza? E a vacina está dentro de um tipo de imunização ativa artificial, porque é um composto artificial que vai estimular a minha célula de defesa a produzir anticorpo. Beleza? Mas a gente também pode ter imunização do tipo passiva. O que é isso? Os anticorpos são emprestados de outros organismos, entram na circulação e combatem o antígeno diretamente. Exemplo, quando a gente estava lá no útero da nossa mãe, tá? Alguns anticorpos da nossa mãe passaram do sangue da nossa mamãe para nós, através da placenta. Vocês concordam comigo que esses anticorpos não eram nossos? Eram de quem? Da mamãe. Só que foram emprestados ao bebê por via placentária. Beleza? Então, eu usei algo que não era meu. Um outro exemplo de imunização passiva? Soro. Então, quando a gente toma o soro é o próprio anticorpo. Então, diferentemente da vacina que vai estimular a produção de anticorpos, né? O soro, ele é o próprio anticorpo. E aí, quando a gente toma aquele soro, vocês concordam comigo que o nível de anticorpos no sangue, quando a gente toma o soro, ele começa alto, mas à medida que a gente vai utilizando aqueles anticorpos, o nível de anticorpos vai fazendo o quê? Diminuindo. E aí diminui, e aí a gente precisa tomar o quê? O soro novamente. E aí é muito engraçado, eu tenho que até falar rápido, daqui a pouco acaba a aula. E é muito interessante que quando a gente pensa assim, anticorpo e tal, não sei se eu ia falar assim, e é muito interessante a história do soro. O soro, ele, quando ele foi criado, pegaram-se cobrinhas, tá? Injetaram nessa cobrinha o vírus, um vírus ou uma bactéria, e aí a cobra, né, como organismo vertebrado, ela vai produzir anticorpos. Aí chegou lá, tomou os anticorpos da cobra e gerou o soro. Hoje em dia, claro, a gente não mata mais cobra, né? Hoje em dia a gente faz tudo isso em laboratório. Mas na época que o soro era exatamente assim. A gente injetava um vírus ou uma bactéria na cobra, a cobra ia desencadear uma reação, ia produzir anticorpos, eu chegava lá, pegava o anticorpo, colocava dentro de um composto e dava para as pessoas tomarem. Obviamente, eu ia dar para a pessoa, né? Por exemplo, se a pessoa tivesse com leptospirose, eu ia pegar lá o sorinho, o anticorpo,
que ia neutralizar a bactéria da leptospirose. Então, existem vários tipos de soro, tá? Mas, no geral, a função do soro é essa. Então, a função do soro é como se fosse um reforço, né? Quando o teu organismo se restabelece, para teu organismo próprio produzir os, né, os seus anticorpos próprios. Beleza? Então, no caso do soro, eu vou pegar um anticorpo emprestado, no caso da cobrinha, para esse anticorpo em mim neutralizar a ação do vírus ou da bactéria e por aí vai. Beleza? Fácil, né? Normalmente, esse tipo de soro aqui a gente chama de soro antiofídico, tá? Ou soro terapêutico, como queira. É, vamos lá. Normalmente, você, então, vacina é aquele negócio que tá acabando. Vacina, vocês estão gostando, gente? Tô falando muito rápido. Eu tenho pequenos problemas de falar rápido, eu me empolgo, né? Mas aí eu volto de novo. Estão gostando? Por gentileza, me falem. Mandem recadinho lá no Instagram. Raquel, gostei. Raquel, não gostei. Raquel, odiei. Fala mais devagar, né? Vou partir para outra professora. Enfim, vamos lá. As vacinas... Obrigada. Vivian! Linda! Vamos lá! Eu acho que é a mesma Vivian que eu estou pensando, né? Eu acho. Se não for, desculpe, perdão. Vamos lá! Então, de maneira geral, a vacina vai estimular a produção de anticorpos. O soro é o próprio anticorpo que vai neutralizar o antígeno. Beleza? Não sei se vocês já ouviram falar daquela historinha que diz assim, ó. Tem vacinas que a gente toma mais de uma vez. Olha pra cá. Se eu tomo uma dose, se eu tomo uma vez uma vacina, tá? Repara comigo o seguinte. Essa vacina, ela tem por intuito dela aumentar o número de anticorpos, beleza? Depois desse número de anticorpos, quando o vírus estiver neutralizado, vai tender a cair ou a ficar constante. Mas a finalidade do anticorpo da vacina é estimular a produção de anticorpos e esses anticorpos ficarem gravados aonde? Na memória, na nossa memória imunológica. Tudo bem? Repara comigo o seguinte, essa vacina aqui, composta por um vírus atenuado, ela, vamos dizer que ela estimulou a produção de X anticorpos. Beleza? Já quando eu tomei essa mesma vacina duas vezes, repara comigo, a primeira vez que eu tomei, eu, sei lá, desencadeei a produção de X anticorpos. Já diminuiu. Aí eu tomei uma segunda vez. Repara comigo. Da segunda vez que eu tomo, eu consigo produzir 2X de anticorpos. Então, qual é a finalidade de eu tomar mais de uma dose da mesma vacina? É eu aumentar o número de anticorpos produzidos. Dessa maneira, eu vou facilitar a minha reação imunológica, né? Vou facilitar a neutralização de quem? Do antígeno. Então, a função de você tomar, tem certa vacina que você toma em primeira, segunda, terceira dose, é eu aumentar o número de anticorpos produzidos. Por quê? Muito necessariamente, a vacina que eu tomei aqui, ó, na primeira dose, ela continha um antígeno morto. Então, o antígeno morto é um corpo estranho. Eu vou produzir anticorpos? Vou. Mas eu vou produzir anticorpos em quantidade o quê? Diminuída. Significa dizer que o antígeno é um pouco mais fraco. Já quando eu tomo... Agora, Raquel, o que poderia acontecer se eu tomasse uma única cavalada? Ou seja, essa vacina seria tão forte, mas tão forte, que equivalaria... Eita, quase não sai. Equivalaria o vírus tradicional. E é isso que a gente não quer. Então, a gente meio que fraciona a vacina em duas ou mais doses para poder diminuir o poder de ação do vírus, mas não perder a eficiência da vacina, que é produzir o quê? Anticorpos. Beleza? Então, tomei aqui uma vez, produzi X. Produzi X. Tomei uma segunda vez, produzi 2X. Ou seja, eu aumentei o número de anticorpos produzidos. Eu fracionei o número... Eu fracionei a vacina para poder não causar, né, sintomas iguais, semelhantes ao do vírus original. Porque a gente não quer que as pessoas fiquem doentes, tá? A gente quer que as pessoas se livrem de determinada doença. Já quando eu tenho... Agora, eu tenho uma vacina, por exemplo, que se toma uma vez, produzir X, aí
Tomei uma segunda vez, produzi 2x. Tomei uma terceira vez, produzi 3x. Olha só. Então, quando eu tomo a mesma vacina 3 vezes, eu tripliquei o número de anticorpos produzidos. E que tipo de vacina é essa que a gente toma 3 vezes? Tríplice viral, que é aquela vacininha, né, que vai combater o sarampo, a rubéola e a caxumba. E aí, é muito legal a gente estar falando sobre isso, que, por exemplo, o sarampo, ele é uma doença que tava, que era considerada até então erradicada, mas está voltando. Por quê? Porque as pessoas estão se recusando a tomar vacina. E isso é muito, muito perigoso. Beleza? Porque quando as pessoas se recusam a tomar vacina, elas não são protegidas. Se elas não são protegidas, elas podem correr o risco de ser acometida pela doença. E qual é o grande risco? Principalmente crianças. Então, o sarampo era uma doença que a gente não tinha mais sinal dela durante muito tempo, e ela está voltando porque as pessoas estão se recusando a tomar a vacina. E aí, quando elas se recusam, elas ficam mais susceptíveis, né, a pegar determinada doença. E o sarampo é uma doença muito perigosa, principalmente em criança. Ela atinge principalmente a região da garganta e ela pode até evoluir, ela aparece causando febre, dor de cabeça, e pode até evoluir para uma pneumonia. E em termos de COVID-19, imagina só, se eu tenho SARS-CoV-2 que causa COVID-19 associado ao sarampo. E aí, por burrice de quem? Do povo. Porque o sarampo tem vacina. O COVID-19 não tem vacina, mas o sarampo tem. E aí, eu tô deixando de me proteger por conta de besteira. Tem alguém perguntando aqui, ó. E se uma pessoa não tomar todas as doses, perde todo o efeito? Não, não perde todo o efeito. Mas vamos dizer que a vacina, ela perde a sua eficácia total. Mas não totalmente. Beleza? Ela perde a sua eficácia, né, parcial, mas não totalmente. O conteúdo das vacinas são sempre os mesmos ou existe um aumento na dosagem? Então, nesse caso da tríplice viral, eu acho que existe uma diferença. Porque, por exemplo, a primeira dose ela vai ser um pouco mais fraca em relação à segunda, que a segunda vai ser um pouco mais fraca em relação à terceira. Por quê? Eu neutralizo, né? E aí a maneira que eu tenho de neutralizar esse vírus é fracionando, porque olha para cá, a tríplice viral, ela é uma vacina que ela atua contra 3 tipos de vírus. E aí, imagina se a pessoa for tomar uma dose cavalal uma vez só, não vai dar muito certo, né? Então, eu fraciono aquela vacina para poder neutralizar os efeitos, não, porque a pessoa não sofra tanto. Porque também não adianta tomar a vacina e sofrer os mesmos efeitos que eu teria de um vírus normal, beleza? Embora alguns. A galera fala muito, somente velho. Tomei a vacina, fiquei pior. Não, gente, não é tomei a vacina, fiquei pior. Não, não é assim. É porque quando você toma a vacina, você está tomando o vírus atenuado ou morto. Só que aqui no Brasil, as vacinas, a maioria delas, trabalha com vírus atenuado. Então, é um vírus, é um antígeno, embora seja atenuado, é um vírus. E como um vírus, vai desencadear sintomas. Só que esses sintomas não são nem de longe os sintomas verdadeiros que a gente teria com o vírus real, né? Então, a função da vacina é essa. Então, pessoas que não tomam vacina, por gentileza, tomem, é importante, né? E aí, eu preparei aqui algumas notícias para vocês, né? Paraná, de dezembro de 2019 para cá, para esse ano, ultrapassa a marca de 1.000 casos de sarampo em menos de um ano. Então, em menos de, sei lá, 3, 4, 5, 6 meses, a gente ultrapassou. Se vocês colocarem assim, sarampo notícias no Google, é o que mais vai aparecer. Porque o sarampo se achava que era erradicado, mas não está, tá? Porque as pessoas resolveram parar de tomar vacina. Tem uma outra aqui, ó. Casos de sarampo disparam pelo mundo e o coronavírus vai piorar tudo. Aquilo que eu falei para vocês, né? Se eu tenho, o sarampo também atinge o trato respiratório, podendo causar até pneumonia. Se ele está associado ao COVID-19, ao SARS-CoV-2, eu posso ter, né, vamos dizer que um combo viral e essa pessoa pode até ir a óbito. O sarampo não é uma doença que a gente brinca, tá? O sarampo é uma doença perigosa. E aí, uma curiosidade para vocês, tá? O sarampo, ele tem um poder de transmissão muito maior, mas muito maior que o COVID-19. Então, por exemplo, a gente está toda naquela pilha de usar máscara, né, e tal. Então, o raio, por exemplo, se eu espirrei e eu estiver com sarampo, o raio onde
esse vírus pode chegar é muito maior do que o Covid-19. E outra coisa, o sarampo ele ainda consegue ficar muito mais tempo inerte no ambiente do que o Covid-19. Então, né, o sarampo não é uma doença. A gente tá falando muito de Covid-19, de corona e tal, mas existem muitas outras doenças muito piores que o Covid-19. Não estou querendo dizer aqui com isso que isso não deve respeitar o isolamento social, tá? Por favor. Só estou dizendo uma curiosidade, para caso vocês queiram saber. E aí, para terminar, tá? Agora a gente entra no conceito final. O que é que seria um vetor? O vetor seria o agente transmissor da doença. Então, como eu falei para vocês no início, o antígeno, o ácido etiológico, é quem causa a doença. O vetor é quem transmite, beleza? Esse vetor pode ser do tipo, a função desse vetor é transferir, veicular o agente causador de um organismo para outro. Então, o vírus da dengue, ele passa do Aedes aegypti para o ser humano. Então, a função do Aedes aegypti é levar o vírus da dengue até nós. Agora, por exemplo, o sarampo é uma doença que ela se transmite através do contato direto. Ou seja, pessoa a pessoa. Não precisa de um vetor para transmitir o sarampo. Beleza? Então, o vetor é o agente de transmissão da doença. É aquele que vai transferir o agente causador de um organismo para outro. Então, não existe mosquito da dengue. Beleza? O vetor pode ser do tipo mecânico, tá? O que é isso? Normalmente, por exemplo, a gente costuma dizer que o Aedes aegypti, ele é quando o organismo que está transferindo o vírus ou a bactéria, ele não sofre com o vírus ou a bactéria. Então, não há comprometimento biológico. Ele só transfere de um organismo a outro. Não existe, ele não sofre. Beleza? Por exemplo, o Aedes aegypti, se ele sofre, ele sofre muito, muito, muito pouco. Beleza? Já o vetor biológico é aquele que ele transfere, mas ele também sofre com sintomas. Por exemplo, a leishmaniose. A leishmaniose, ela pode ser transmitida pela mordida do cachorro. Ou seja, o cachorro... Não, desculpa. A raiva. Deixa eu botar outra doença aqui. Melhor. A raiva é aquela doença que ela é transmitida pela mordida do cão. Então, o cão é o vetor que transmite a doença. Só que o cachorro também sofre. Então, ele também se acomete, né? Ele também sofre. Ele também tem um comprometimento biológico. Ou seja, ele sofre. O vírus vai lá por cima de você entrar. Ele começa a raivar, né? A ficar todo louco. Então, o cachorro também sofre. Então, existe comprometimento biológico. Há comprometimento biológico. Então, é quando quem está transferindo também sofre com a doença. Beleza? Aí, por gentileza, não confundam vetor de reservatório, tá? Reservatório é qualquer ser humano, animal, artrópode, planta ou matéria inanimada onde vive e se multiplica o ácido infeccioso, do qual depende para a sua sobrevivência. Então, como é isso? Normalmente, o reservatório, ele não sofre de jeito nenhum. Exemplo, a leishmaniose, ela é causada por um mosquito. Ela é causada por um protozoário. E ela é transmitida por um mosquito. Só que o cachorro se comporta como um reservatório do parasita. O que é isso? O cachorrinho tá lá, infectado com parasita da leishmaniose, tá? Esse parasita se multiplica dentro do cachorro, tudo bem? E o cachorro sofre. E aí o mosquito, tem um mosquitinho que vai lá, pica o cachorro e acaba contraindo o parasita. E aí o mosquito vai transferir o parasita para onde? Para o homem. Raquel, isso significa dizer que o cachorro não vai transmitir a doença? Exatamente. Quem vai transmitir a doença é quem? O mosquito. Então, o cachorro é o quê? O reservatório que serve para se multiplicar, se reproduzir e ficar ali dentro. Beleza? E aí, quando o mosquitinho vai lá, pica o cachorro, contrai o parasita e pode infectar o humano. Então, o vetor é o mosquito. O cachorro é o quê? O reservatório. Beleza? Normalmente, tem alguns autores que dizem que o reservatório não sofre com sintomas. E tem alguns outros que então, ele pode sofrer ou pode não sofrer, que ele é um reservatório. Desde, né, o reservatório ele não transmite diretamente a doença, beleza? Ele só funciona como um lugar onde o parasita vai se multiplicar. Normalmente, a gente ouve muito falar de reservatório com doenças parasitas,
que são as doenças causadas por protozoário. Assunto muito comum do SSA. Por gentileza, tem alguém do SSA aí me escutando? Para o reino protista é muito, muito comum. E aí, normalmente, as doenças causadas por parasita, alguma outra tem reservatório, como a leishmaniose. Beleza? E aí, vamos fazer uma questão aqui para fechar. Não sei se eu ainda tenho tempo. Eu acho que eu tenho tempo. Eu acho que vai até 5h20, né? Mas aí a gente faz uma aqui. E aí eu libero vocês, tá bom? Eu espero de verdade que vocês estejam gostando. E aí, vamos fazer essa questão aqui, tá? Deixa eu apagar. E a gente não... Eu olho... Nessa quarentena, a gente tem que... Tem professor que se descobriu tão blogueiro, né? Já eu... Não sei se eu me descobri blogueira, não. Vamos lá. Obrigada, Rodrigo. Muito obrigada. De que forma é cobrado do Enem esse assunto? Vamos fazer uma questão agora? Aí você vai ver como é que isso é cobrado no Enem. A vacina, o soro e os antibióticos. Antibiótico eu não cheguei a falar, é assunto de uma próxima aula, mas antibiótico é tratamento para bactéria, tá? Tratamento. Repara comigo o seguinte, tá? A vacina é prevenida. Eu vou prevenir a doença, né? A vacina estimula a produção de anticorpos. Então, eu previno a doença através da vacina. O soro é tratamento, porque é o próprio anticorpo. Normalmente, a gente toma soro quando a gente está doente, para meio que, né, fortalecer nossa imunidade. O antibiótico também é tratamento, só que é tratamento para bactéria, tá? Vamos lá. Submetem os organismos a processos biológicos diferentes. Pessoas que viajam para regiões em que ocorrem altas incidências de febre amarela é uma doença viral, se picadas de cobra, peçonhenta, repara comigo, se eu sofro uma picada de cobra, essa cobra vai me injetar uma toxina, né? Essa toxina vai ser o quê? Um antígeno, que vai desencadear uma reação imunológica a fim de produzir o quê? Anticorpos. Vamos lá. De picadas de cobra, peçonhentas e leptospirose. E querem evitar ou tratar problemas de saúde. Então, repara comigo que essas pessoas estão querendo atrás da profilaxia, da prevenção da doença, ou profilaxia. Relacionadas a essas ocorrências, devem seguir determinadas orientações. Ao procurar um posto de saúde, um viajante deveria ser orientado por um médico a tomar preventivamente ou como medida de tratamento. Repara que a palavra-chave dessa questão é, olha só, o que é que é a palavra-chave? Minha, cadê o negócio aqui? Ai, cadê a caneta? Espera aí. Repara que a palavra-chave dessa questão é preventivamente, é prevenção. O que é que eu devo fazer quando eu vou para um lugar que tem febre amarela, picada de cobra e leptospirose para evitar ter a doença? Letra A. Antibiótico contra o vírus da febre amarela. Eu acabei de falar que o antibiótico é medida de tratamento para quem? Para bactéria. Então, falso. Vacina contra o vírus da febre amarela. Soro antiofídico, caso seja picada por uma cobra. Olha só, o soro vai conter um anticorpo, né? Esse anticorpo vai poder neutralizar o antígeno gerado pela cobra. Porque a cobra vai me picar, né? E vai injetar uma toxina. Essa toxina é um antígeno. Eu vou ter que ter o quê? Anticorpo para neutralizar essa cobra. Então, soro, caso seja picado por uma cobra. E antibiótico, caso entre em contato com a Leptospira SP. A Leptospira é um exemplo de bactéria que causa a leptospirose. Então, letra C. Soro contra o vírus da febre amarela. Pode até ser. Antibiótico, caso seja picado por uma cobra. Antibiótico para bactéria, né? Então, falso. Letra D. Antibiótico ou soro, tanto contra o vírus da febre amarela como para o veneno, e vacina para leptospirose. Normalmente, a leptospirose não tem vacina. Então, falso. Seria o TRI da questão, né? A leptospirose não tem vacina, gente. Letra E. Soro antiofídico e antibiótico contra a leptospira e vacina contra a febre amarela. Olha só. Soro antiofídico contra a leptospira? Não. A resposta correta? Letra B de bola. Tá claro isso, gente? Deu pra
entender por quê? Olha só, essa letra é soro-antiofídico e antibiótico contra a leptospira. Bastava um antibiótico, né? Contra a leptospira, não precisava do soro. Normalmente, soro a gente toma muito mais em picada de cobra e doença viral. Por exemplo, quando eu já estou infectada com um vírus qualquer, e aí esse vírus eu vou tomar um sorinho para fortalecer meu sistema imunológico e ajudar ele a produzir, né, a se defender um pouco melhor. Beleza? Vamos fazer uma última aqui, rapidinho. Só para a gente fechar aqui. Ai, juro, 5:10, estou no tempo. Juro que acaba. A última e a gente para. Olha só. A esquistossomose, barriga d'água, caracteriza-se pela inflamação do fígado e do baço, causada pelo verme Schistosoma monsoni. O contágio ocorre depois que larvas do verme são liberadas na água pelo caramujo do gênero Bionfalaria, seu hospedeiro intermediário, e penetrando na pele humana. Após o diagnóstico, o tratamento tradicional utiliza medicamentos por via oral para matar o parasita dentro do corpo. Uma nova estratégia terapêutica baseia-se na utilização de uma vacina feita a partir de uma proteína estrela do verme. Então, olha para cá. Eu vou produzir a vacina a partir de uma proteína estrela do verme. O que é isso? Eu vou pegar a vacina, vou colocar uma proteína do verme para que esta vacina dentro de mim consiga estimular meu organismo a produzir o quê? Anticorpos. Dessa maneira, quando eu for contaminada pela esquistossomose de fato, eu consiga me defender antes de sofrer os sintomas. Beleza? Aí ele pergunta assim, ó, uma vantagem da vacina em relação ao tratamento tradicional é que ela poderá, letra A, impedir, então, a vantagem da vacina é que qual é a vantagem? Se por um acaso eu entrar em contato com a esquistossomose de verdade, eu vou saber me defender sem sofrer os sintomas. Letra A. Impedir a penetração do parasita na pele. Não. O parasita, qualquer parasita, depois que eu tomar a vacina, consegue penetrar minha pele. Então, falso. Letra B. Eliminar o caramujo para que não haja contágio. Gente, vamos transformar o quê? Num super-herói, depois da vacina eu vou eliminar todos os caramujos da face da terra? Não. Letra C. Impedir o acesso do esquistossomo especificamente para o fígado. Não. Uma vez na corrente sanguínea, ele vai conseguir chegar lá. Só que eu quero evitar que ele chegue. Beleza? Mas ele pode chegar sim. Letra D. Eliminar o esquistossomo antes que ocorra o contato com o organismo. Opa! Para eu eliminar, ele precisa entrar no meu organismo, né? E aí eu vou conseguir eliminar ele de maneira mais rápida do que se eu não tivesse tomado a vacina. Então, letra E. Eliminar o esquistossomo dentro do organismo antes da manifestação de sintomas. Então, a resposta correta, letra E letra E de escola, letra E de saudade de vocês, letra E que eu tô morrendo de saudade, que eu quero voltar pro curso, que eu não aguento mais essa quarentena, mas enfim... É isso, galera. Gostaram da aula? Eu espero que sim, tá? Esse pode ter certeza que é um assunto que vai ser cobrado no Enem, tá? Todos os anos. Tem uma questão de programa de saúde lá, tem uma questão sobre vacina. Antes, estudem essa parte, mas também estudem a parte de vírus bem direitinho, porque eu tenho certinho, avisa a amiga Evelyn, e eu tenho certeza absoluta que essa coisa vai estar presente. Beleza? Se você quer... ainda quer garantir sua vaga com a gente, não esquece que as turmas de maio estão abertas, tá? E que você vai ter o contato, você vai ter acesso a todo o conteúdo, tá? Produzida na plataforma, tá? Então, você vai conseguir estudar, então, estudem mesmo, não deixem para a última aula, porque vai ter Enem, sim! Vai ter Enem, sim, isso aí vocês não tenham dúvida. Então, não deixem, vou ficar dormindo na quarentena, não vou estudar nada, porque não se sabe se vai ter o Enem. Vai ter Enem, e a hora de fazer a preparação é agora, beleza? Comigo, com essa equipe maravilhosa que vocês têm. Alguma dúvida, galera? Alguém mais tem alguma dúvida? Deixa eu ver aqui. Eu acho que não. Bia, maravilhosa. Pedro! Lindo, nem sei se você está aí ainda, Eduardo. Obrigada, Rodrigo. Qualquer dúvida, pode me chamar no @profunda_raquelbrandão ou raquelbrandão20@gmail.com. É isso, galera. Um grande beijo. Até a próxima.